Cuba non dice madre, anzi Cuba non dice madre, Brasile, Sud America, breve recove. Terceira região brasileira, Rui Santa Maria, boa tarde. Atenção na frequência, divisão 14 da Terra, 14 Rui, Charlie Alfa Radio Apel, frequência 27745, 745 pour la division 14. Hola, Uruguay, le ama. Hola.
Vi ska se, ha åkat, vi ska...